você ir atrás de lenha, de você ir atrás de graveto, nessa noite, não seja igual aos 275 presos que olharam para a fogueira e ficaram ali, aleluia, como se nada tivesse acontecido. Mas Paulo não, Paulo deixou a zona do conforto, foi atrás de graveto, foi atrás de lenha para manter a fogueira acesa. Aleluias! Já é uma palavra profética de Deus para a tua vida. Antes que a fogueira espiritual se apaga, vai atrás de lenha, vai atrás de graveto, vai buscar lenha, vai buscar graveto, porque a fogueira espiritual que está acesa nessa casa não vai se apagar, pastor Carlos. Estão tentando apagar a fogueira espiritual dessa casa. A Deus manda eu te dizer, enquanto tiver pau é nosso meio, enquanto tiver alguém disposto a buscar lenha, a buscar graveto, a fogueira do jardim Itajaí não vai se apagar, não vai se apagar. Deixa a fogueira, vai atrás da lenha, vai atrás do graveto, porque o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. É meu fogo aceso. Joga a lenha da adoração, joga a lenha do jejum, joga a lenha do louvor, joga a lenha da motivação, joga a lenha da leitura bíblica, joga a lenha da palavra, joga a lenha do evangelismo, joga a lenha da escola dominical, joga a lenha, joga a lenha, joga a lenha, é a fogueira do jardim da